tudo certo aí? Todo mundo capacete bem fechado, confere, equipamento, tudo preso. Eduardo, tudo ok? Gabriel, tudo ok? Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui. Vai, Márcio! Tô aqui. Por dentro.
chegando entre os primeiros. Poxa, show de bola. Alguém, uma lenda. Ele que conhece esse morro muito bem. Colombinho campeão da primeira meia oeste 2016. O melhor atleta. O melhor piloto, a lenda viva do navio. Chegamos junto, a galera do Fila.